Herobrine, do Marquinhos, do Minecraft. Sua pele e olhos brancos. Pô, quem não gosta de Minecraft, velho? É tipo assim, eu jogo um tempo, faço tudo que tiver que fazer no Mine, depois eu jogo um pouco, paro e depois volto e volto ao hype. Nunca acaba, né? Mas bora, bora, gente. Quem não se assustou com Herobrine, velho? Quando era criança, quem não tentou miseravelmente invocar o Herobrine, né? Colocar aí uma cruz, fazer aqueles vídeos, aquelas coisas que no YouTube mostrava, como me quer Herobrine, e você caía no bait, né? Mas bora. Já sabem que o link original tá na descrição, bora. Quem sabe eu não crio um canal de só de gameplay de Minecraft, véi. Vocês apoiariam? Eu posso jogar junto. Isso era pra ser impossível. Alguém entrou no seu mundo. Você não tá sozinho. Tem alguém que no seu mundo anda. Dizem que eu sou uma lembrança do mundo criado que queria pra sempre. Lembra de mim? Não, relax que ainda espantam. Se isso era pra criança, por que tá com medo de vir até aqui? Tem sua pele mais diferente um tal. Como a neve, ele tem os olhos brancos. Ele te segue, tá te procurando. Mas para que você tá se perguntando? Tudo que tu demora a fazer e construir eu faço de forma fácil. Você pode confirmar que é criativo da minha parte. Acho que você tá lidando com alguém que não consegue, não conhece. Nada me mata. Vigilou que prefere, não sei que tu tá raiva buscando querer ser vingado. Ou será que tu prefere me ver de longe, se sente observado? Você ainda não entendeu. Seus pertences não são seus. Esse mundo não é seu. O mundo que tu entrou. Por trás, parece tanto contigo. São curiosos demais. O meu nome te persegue. Mas saiba que eu não sou real. Mas melhor tomar cuidado nesse mundo virtual. Não olha pra trás, é tarde demais. Alguém com você tá jogando. Velho, os olhos brancos. Mas por que tá com medo se eu não sou real? É bug no sistema, um pouco virtual. Só ele que controla, sei que já ouviu falar. Eu sou o Herobrine, o som acabou de entrar. Eu morri, nem percebeu, mas eu acho que talvez seja melhor assim. Esqueceu de olhar pra trás quando virou, olhou direto para mim. Eu me tornei uma lenda e hoje em dia eles tentam me invocar. Só apareço quando eu quero, não adianta o jogo modificar. Não pode me ver, mas tô te vendo de longe. Com seus amigos, melhor não dizer meu nome. Por algum motivo esse ser estranho se esconde. Eu vou aparecer, mas quando, como, por que e onde? No meio da névoa parece que vi um vulto. Sinto de dizer, mas ninguém vai acreditar em tu. Nesse jogo de crianças tu não vai fugir. Meus motivos acho que tu não quer descobrir. Não olha pra trás, é tarde demais. Alguém com você tá jogando. Seu mundo na verdade é do Herobrine. Tem sua pele e os olhos brancos. Se eu não sou real, é bug no sistema, um pouco virtual. Só ele que controla, sei que já ouviu falar. Eu sou o Herobrine, o som acabou de entrar. Nossa, esse bagulho, eu, quando eu era criança, eu até mesmo tinha um pouquinho de medo, mas o que mais me dava raiva é que eu tentava invocar essa merda e não dava certo, véi. Se a Mojang se colocasse por problema, poderia tirar um bom proveito disso, hein? Fazer um bom marketing, fazer um, sei lá, um mojo, colocar de vez em quando em Halloween, alguma coisa assim que tenha a ver com o Herobrine, como pra galera também ter mais interesse em entrar, né? Mas já sabemos como é a Mojang, que, pô, parece que... Sinceramente, nem sei o que falar desses caras, que não adicionam nada. Para quem acompanha Minecraft e joga, sabe que agora colocaram addons em Bedrock. E até mesmo a gente, que as pessoas que criam os addons,
Pô, são mais inteligentes que as pessoas do Mojang, velho. Se contratassem uma pessoa que faz essa dom, seria tanta coisa nova na mine. Mas é o que tem, né, gente? Uma atualização cada 5 anos e uma atualização de merda ainda. Mas comenta aí se você joga Minecraft, se você gosta ou joga os minigames, ou jogo do ovo, ou jogo da cama, que são jogos que dá uma raiva. Mas é isso, né, gente? Como falei, possivelmente eu crie um canal de gameplays. Talvez primeiro Minecraft, mas possível outras coisas, quem sabe, mas primeiro vai ser Minecraft, como é o que eu tô jogando ultimamente. Comenta se você apoiaria e algum outro rap que você gostaria também. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu.